Bom, olá a todos, sejam bem-vindos ao nosso congresso de atuação de fisioterapia em reabilitação orofacial. Eu sou a Michele Pérez Ferreira, para quem não me conhece, eu sou fisioterapeuta, atuo nessa área há alguns anos e com muito prazer eu estou aqui hoje no nosso congresso da Fisio em Ortopedia para dividir um pouco com vocês sobre um tema que tem sido bastante frequente também na minha prática clínica. E esse tema são as abordagens hands-off, né? Então, as abordagens um pouco diferente, talvez comumente a gente já está fazendo isso no nosso dia a dia, mas que são abordagens sem as mãos, né? Especificamente. Bom, então vamos iniciar a nossa aula fazendo uma breve reflexão a respeito do grande objetivo que o nosso paciente tem, né? Quando ele nos busca nos consultórios, ele tem um objetivo básico, que é reduzir a sua dor, né? Seja na dor aguda ou seja na dor crônica. E é muito importante que nós, fisioterapeutas e profissionais da área da saúde, possamos, incrementar dentro da nossa prática clínica o ato de ouvir com uma escutativa. Isso significa ouvir a história do paciente e observar de forma como ele, como a forma como ele pensa, a forma como ele enxerga a dor que ele está apresentando e o problema que ele está enfrentando, porque isso vai fazer toda a diferença no manejo terapêutico desse indivíduo. Então, nós viemos, né? A gente está aparentemente há alguns anos já vivendo dentro desse modelo biomédico, né, que é um modelo clássico. Nós estamos habituados a tratar os nossos pacientes baseados nesse modelo, no qual a gente parte de um diagnóstico e se propõe um tratamento baseado na causa de uma lesão estrutural, numa lesão tecidual. E isso provavelmente é a causa da dor. E teoricamente, quando a gente trata esse machucado, essa cicatriz, essa dor, ela tende a sumir. Mas nós sabemos também que se a gente pegar duas pessoas com o mesmo diagnóstico, essas pessoas podem ter apresentações clínicas de dor, por exemplo, totalmente diferentes. Portanto, esse modelo linear em relação à dor, ele está ultrapassado, né? Visto que existe uma larga e grande complexidade no sistema de dor, onde não é possível nós estabelecermos uma regra, um protocolo, uma relação linear mesmo de causa e efeito com base nos diagnósticos estruturais e mecanicistas. Portanto, hoje, na área de disfunção temporomandibular e dor orofacial, por exemplo, e todas as dores, nós precisamos ampliar o nosso raciocínio para interpretar os sintomas do paciente baseado nos mecanismos de dor. Então, esses sim, eles podem interagir entre si e resultar em sintomas exclusivos para cada pessoa. Então, habitualmente, os profissionais nossos, nós estamos da área de dor orofacial, frequentemente analisando as estruturas para fechar o diagnóstico, né? Então, seja uma DTM muscular ou articular, a gente está muito preso ainda nas condições estruturais. Então, nós precisamos ampliar o nosso olhar para um raciocínio mecânico, baseado no mecanismo de dor, né? E isso entendendo as interações complexas que acontecem nesse sistema. Então, para isso, né, na teoria, quando a gente tem uma dor secundária, ela tem a sua origem no sistema nervoso periférico, né? Então, quando eu torço o meu pé, machuco uma estrutura, os nossos receptores, então, são ativados de uma lesão, uma inflamação ou um estado irritante ali, de mecânico, né, de algum estímulo. E então, a dor, ela vai ser aguda ou persistente. E ela é explicada por cinco tipos ou mecanismos principais. Então, quando a gente fala dos mecanismos biológicos, a gente está se referindo à dor nociceptiva, que é a dor periférica. O professor Rafael provavelmente já falou isso para vocês muito bem. Então, os sinais nociceptivos, eles são levados para a medula. Da medula, eles vão para o córtex, através das vias nociceptivas ascendentes, até resultar no processo de percepção da dor. Um exemplo disso, por exemplo, é uma dor aguda de um entorse de tornozelo, tá?
Já na dor nociplástica, a gente está se referindo a uma alteração do processamento da nocepção. Então, esse tipo de dor, ele está mais relacionado ao sistema nervoso central, aumentando a estabilidade central ou diminuindo, ou seja, esse sistema está alterado. Essa dor, tipicamente, ela é uma dor crônica, né? E ela é uma dor mais espalhada comparada com a dor noceptiva. A fibromialgia é um exemplo dessa dor, tá? E a dor neuropática é aquela dor quando você tem a lesão ou uma doença que envolve o sistema somatossensorial. E isso pode envolver diretamente uma lesão do nervo, como uma síndrome do túnel do carpo. Esses são os fatores biológicos, né, que justificam e explicam através desse mecanismo da dor. E nós temos o sistema motor e o sistema psicossocial que influenciam esses fatores biológicos. Portanto, o que a gente sabe é que quando existe uma falha num processo adaptativo, tanto dos fatores motores quanto dos psicossociais, isso pode influenciar as respostas terapêuticas das dores agudas e crônicas, influenciando esses fatores biológicos. Nós sabemos que as emoções negativas, por exemplo, elas podem contribuir para a manutenção das condições dolorosas. Então, é muito importante nós entendermos que a falha de adaptação dos fatores psicossociais, eles podem até ser considerados preditivos para a cronificação da dor. Esses fatores, eles têm demonstrado uma influência importante na cronificação da dor. Esse estudo ele mostra que 40% das pessoas com dor de cabeça, principalmente as mulheres, apresentam sinais e sintomas de depressão, ansiedade e sintomas psicossomáticos. E isso mostra, né, para nós que a cronificação das disfunções temporomandibulares, que é um subtipo das dores orofaciais, estão frequentemente afetando as condições da vida das pessoas, né? E é muito comum a gente observar em indivíduos com DTM crônica a presença de condições comórbidas, como as condições psicossociais e comportamentais. E isso impacta a vida desses indivíduos e a qualidade também do sono. E é isso que os estudos vêm mostrando para nós. O fato é que os mesmos circuitos, né, que envolvem a interpretação dos sintomas psicossociais e o sono, a alteração do sono, são similares, tá? E estão presentes nas dores crônicas. Então, eles devem ser contemplados no tratamento, na avaliação e no tratamento, naquele indivíduo que experimenta dor crônica. Então, a gente precisa olhar para essas condições. E o que nós sabemos é que, de fato, o cérebro dos indivíduos com dor crônica é diferente, né? Quando nós olhamos para esse cérebro desses pacientes, nós observamos então alterações em relação à morfologia, né? Então, em relação à massa cinzenta, à substância cinzenta e à branca, tá? E também nós observamos que existem anormalidades nas microestruturas ao longo do sistema trigêmeo cervical, né? E no cérebro dos indivíduos com DTM crônica. Isso possivelmente é causado por um excesso de atividade nociceptiva, acompanhado então de anormalidades central na massa cinzenta no indivíduo com DTM. Portanto, é fato que as áreas de processamento de dor, elas não são fixas, né? Como nós sabemos hoje, as áreas se assemelham demais com a percepção emocional, né? Mas o que nós sabemos é que, independente das áreas que são ativadas no, no, na dor, esse comportamento ele se distingue daquele indivíduo que não tem dor, né? Então, isso é algo que a gente precisa entender. Bom, existem alguns fatores cognitivos que têm se mostrado alterados nesses pacientes, né? E essa anormalidade acontece também em uma rede neural conhecida como default, que é ativada com um estado de repouso mental, ou divagação, ou distração. E em pacientes com dor crônica, essa rede, ela é altamente ativada. E esse estado mental, ele promove pensamentos e processamentos de autorreferência, memórias autobiográficas e está frequentemente associado com a ruminação, que é um componente da catastrofização.
Então, esse estado, ele está relacionado com o maior nível de sofrimento e infelicidade. Portanto, é algo a ser considerado ainda muito engatinhando em relação aos estudos, né? Mas demonstra que o estado mental desse indivíduo, ele está alterado, tá? Então, portanto, a catastrofização da dor é mediada por efeitos do estresse mesmo psicológico em relação à dor orofacial, ela tem sido observada, tá, nos pacientes com DTM. E além disso, componentes como o medo é algo que tem sido bastante estudado, inclusive hoje se existe, né, uma escala, que é a escala TAMPA, que foi desenvolvida para identificar a presença da cinesiofobia nas DTMs, né? Então, a gente pode então usar de ferramentas para identificar o medo que o paciente tem em relação à abertura da boca, né? E esse modelo do Fear Avoids do Vlaing, que é o modelo mais atual que a gente tem hoje em relação ao medo e evitação, é um modelo que demonstra que a partir da percepção da dor, esse indivíduo ele irá ter uma resposta, né? E essa resposta vai ser baseada na forma como ele vai interpretar esse estímulo de dor, através de uma resposta com uma interpretação grande de ameaça em relação àquela dor, e ele pode ter uma resposta positiva quando essa ameaça é considerada pequena, e aí provavelmente ele irá ter uma resposta positiva e uma recuperação ok. Mas quando essa dor for interpretada como uma alta ameaça na sobrevivência desse indivíduo, é possível que ele tenha uma cascata então de reações cognitivas e emocionais que vão atrapalhar a sua recuperação, né? Então, o medo, ele é uma resposta emocional antecipatória que pode influenciar toda uma evolução do quadro doloroso, resultando em uma recuperação deficiente ou uma incapacidade crônica. Portanto, é extremamente importante a gente saber reconhecer os aspectos cognitivos e emocionais, porque isso se torna hábitos e comportamentos alterados. Então, o paciente ele pode ter uma alteração de comportamento, tanto emocional quanto motor, e isso vai influenciar, inclusive, na quantidade de abertura da boca dele, por exemplo, né? Então, antigamente você acreditava que a limitação de abertura poderia ser por conta de do encurtamento do masseter, e hoje a gente sabe que o medo ele pode gerar toda uma alteração de comportamento motor, e aí esse indivíduo de fato não consegue abrir a boca por medo e por uma alteração motora, ok? Bom, visto todo esse envolvimento do sistema nervoso central e periférico, esses sistemas de crença cognitiva e emocional, eles influenciam e estão relacionados com a dor. Portanto, as crenças, a forma como ele pensa, tudo isso é complexo e está sendo ativando uma rede neural no seu cérebro, e isso faz com que você tenha determinados comportamentos relacionados à sua dor. Então, não dá para a gente ficar ainda preso num sistema baseado em estrutura, em tecido. Nós precisamos ampliar o nosso olhar para um olhar mais multidimensional, né? E isso, considerando todos os fatores e as dimensões que podem influenciar na abordagem da dor, né? Bom, além disso, quando se trata de DTM, ela é uma condição que está frequentemente associada a outras condições comórbidas, como a dor de cabeça e a dor na coluna cervical. E por esse motivo, a gente leva a considerar o aumento das hipóteses de que há uma desregulação central. Isso a gente chama de sensibilização central. Então, alguns estudos vêm mostrando para nós que existe uma alta frequência de pacientes com DTM com uma sensibilização central presente, que é um fenômeno que a gente sabe que ele é transitório e ele pode ser maior em algumas patologias e menor, né? E eles variam ao longo desse contínuo. Então, a sensibilização periférica, a priori, ela se mostra de uma proporção maior em dor aguda, enquanto que a sensibilização central, aparentemente, ela contribui em grande proporção para condições crônicas generalizadas. E no caso da DTM, como a gente pode observar aqui, a gente tem uma condição mais próxima da sensibilização central.
Portanto, visto todas essas questões envolvidas, baseadas no modelo multidimensional, nós devemos então pensar que essa abordagem ela tem que ser baseada nos mecanismos de dor, né? Então, existe essa complexidade do sistema de dor e as interações que acontecem nos levam a crer que não é possível a gente ficar em monoterapias milagrosas, né? Ou intervenções baseadas apenas visando a cicatrização dos tecidos. A gente tem que olhar além dos dentes, da oclusão e dos músculos da face. Então, a abordagem ela tem que ser centrada na pessoa, né? Individualizada, o cuidado, incluindo as intervenções específicas, visando então o mecanismo da dor como alvo. Ou seja, explorar o quanto mais a gente puder, o quanto possível, qual é a dimensão e que a gente precisa abordar, que é a mais importante ali que precisa ser considerada. Então, aqui é basicamente um resumo, né, que mostra o quê? Que baseando-se no mecanismo de dor, né, a gente vai avaliar, identificar os sinais, que são vistos, apresentados, né, em relação aos tecidos, e aí depois disso a gente amplia essa identificação por uma avaliação mais generalista. Então, observar como as questões de a própria região anatômica, a presença de fadiga, disfunção de sono, que são condições mais centrais, e aí então a gente começa a definir quais são as intervenções melhores, né? O grande objetivo do nosso tratamento, então, é reduzir o nível de sensibilização, tanto periférico como central, e organizar essa orquestra que acontece no nosso cérebro. É como se a gente quisesse afinar tudo isso. E para isso, nós podemos utilizar tanto os mecanismos bottom-up, que são mecanismos da periferia para central, quanto os mecanismos centrais para periféricos, que são os mecanismos chamados top-down. E se a gente combinar esses dois mecanismos, a gente vai ter resultados mais promissores relacionados a ele. Então, basicamente, as estratégias top-down, elas são estratégias que a gente utiliza de intervenções mais direcionadas ao sistema nervoso central, e aí a gente pode utilizar estratégias cognitivas, estratégias emocionais e entre outras, para a gente modular a dor de cima para baixo, ou seja, contribuir para o alívio dos sintomas. Esse processo ele estimula algumas áreas do cérebro que participam desse processo de modulação e assim como na regulação autonômica e sensorial, além da gestão emocional. Então a gente quer, o grande objetivo é ressignificar essa dor através da reaprendizagem e de novos comportamentos. E isso vai gerar uma nova experiência. E a partir desse momento, o cérebro ele tem uma virada de chave e as suas conexões também se modificam. Então esse processo de facilitação descendente, ele pode desempenhar um papel importante então nessa manutenção da dor crônica. E é óbvio que a gente tem tanto as intervenções hands-on, que são com a mão na massa, quanto as intervenções hands-off. E hoje o que a gente sabe é que a combinação de ambas é o ideal. Porém, para que a gente possa trabalhar com a condição hands-on em pacientes com dor crônica, é muito importante que a gente faça uma educação primária para que ele entenda que quando você está mexendo nele, você não está colocando nada no lugar e nem tratando a condição tecidual, você está gerando efeitos neurofisiológicos e isso irá resultar na modulação da dor. Mas para que ele entenda isso e você não potencialize ali a estabilidade periférica e central, é importante que você eduque esse paciente, então, talvez iniciar a educação ou intervenção hands-off para depois evoluir, se necessário, para intervenção hands-on. Então, esse modelo intervencionista, seja minimamente invasivo, a gente precisa ter condições e evitar ao máximo possível quando o paciente ele depende, a dependência dele em relação às nossas mãos, né? Então a ideia é que a gente mude essa conduta justamente porque os estudos vêm mostrando isso em relação ao paciente com dor crônica. Então nós vamos falar das possíveis intervenções hands-off aqui e a comunicação é a primeira delas, porque ela é extremamente importante, porque ela é a base de conexão do paciente com a gente. E a partir daí é que nós vamos conseguir nos comunicarmos,
modificar a forma como ele pensa em relação à dor e gerar novos comportamentos. Então, a cognição, ela é uma via de aprendizado e ela deve ser detectada e trabalhada. Então, manter a aliança terapêutica, abordar de forma motivacional, ouvir de fato o que ele tem para falar, fazer questões reflexivas e questões abertas e, obviamente, identificar as discrepâncias e trabalhar sempre nos contextos individuais. É importante a gente entender isso de uma vez por toda. Não há protocolo, não há subgrupos nesse momento, né? A educação em dor, a gente tem como objetivo identificar as percepções, também através da comunicação, os pensamentos, as crenças que ele tem em relação à dor, e aí auxiliar ele, então, através dessa educação cognitiva, a condição. Então, é reconceitualizar a dor, para que ele possa ter, então, através disso, menos ameaça, menos medo, menos catastrofização e toda aquela cascata que nós vimos inicialmente. Então, na neurofisiologia da dor, a gente vai utilizar o máximo de imagens, metáforas, que possam ajudá-lo a compreender sem amedrontá-lo mais, para que ele tenha mais autoconfiança, mais autoeficácia, aceitação do processo, mudança de comportamento e a prática de atividade física. Portanto, é importante que ele entenda tudo isso. E aí, quando a gente olha, né, para as evidências nas disfunções temporomandibulares, nós temos estudos que mostram que a educação em dor individualmente, como uma intervenção, ela não é tão eficaz, porém, combinada com outras intervenções, a educação, ela se beneficia. E é justamente esse é o nosso objetivo, é agregar, né? Então, essas terapias únicas, milagrosas, isso é algo que a gente está descartando por conta de toda essa complexidade do paciente. Lembrando que essa abordagem deve ser multidimensional. Bom, os exercícios terapêuticos demonstram que isso, a prática dos exercícios e atividade física, ela altera todos os cinco mecanismos das dor. A terapia por exercício, ela tem a capacidade de ativar o cérebro, gerando uma analgesia endógena no paciente com dor crônica. E é importante que ele entenda e respeite também os seus limites e principalmente a contingência do tempo. E isso diminui a hiperestabilidade do cérebro, ou seja, a gente começa com o paciente definindo, né, pequenas metas, mas assim, para que ele vá evoluindo e ganhando, nem que for 5 minutos, mas tudo bem se doer um pouco, não tenha medo, e você vai mudando até a forma cognitiva dele enxergar a prática de atividade física. Bom, a terapia cognitivo-comportamental e a terapia cognitivo-funcional são intervenções muito conhecidas tanto na área da psicologia quanto na área da fisioterapia, que tem como objetivo modificar a cognição do indivíduo através desse processo, né? Então, ressignificar a experiência da dor através de mudanças de crença e, consequentemente, esse comportamento motor alterado. Então, os estudos na área de dor orofacial, eles também estão sendo feitos e demonstrando que essa teoria é particularmente importante no que se diz respeito à forma como o paciente de DTM interpreta a sua dor. Então, todo esse processo é importante para que ele possa ter consciência do que é a contração, ter consciência do que é o relaxamento, entre outras questões. A higiene do sono, então, é essencialmente importante em relação à dor crônica. Então, o nível de estresse de uma pessoa que não dorme, ele é altíssimo, né? E isso vai fazer com que ele desenvolva toda uma hiperestabilidade central. Então, estimular o indivíduo a dormir corretamente, auxiliar ele, a gente pode considerar isso como uma terapia top-down, hands-off, né? Bom, a meditação e a respiração têm seus objetivos na redução do nível de estresse, na regulação emocional e na melhora da autoconsciência e controle da atenção. E é isso que a gente vai falar um pouco agora. Então, o mindfulness, que é uma ferramenta que eu trabalho, é um tipo de meditação que vem sendo muito estudada na neurociência e nos pacientes com dor crônica, e os resultados são animadores, né, no intuito de promover uma autorregulação da dor, uma autorregulação central para periférico, né? Então, vários estudos vêm sendo realizados, inclusive em pacientes com dor orofacial, ainda estudos que estão engatinhando em relação a isso.
Mas esses estudos, eles mostram que a gente pode, então, alterar a neuromatrix da dor, por exemplo, e isso vai alterar as respostas nociceptivas. Então, os consensos, né, em relação aos guias de sociedade, por exemplo, brasileira de dor de cabeça, sugere que a meditação do mindfulness seja utilizada em pacientes com migrânia crônica. Então, basicamente, o nosso objetivo é que, através de conexões, né, entre as vias cerebrais e do sistema nervoso central, através das funções cognitivas e emocionais, modificar, então, a percepção da dor. Então, esse enfoque sistêmico da dor, ele abre portas para as diferentes maneiras de usar a mente de modo intencional para influenciar a experiência de dor. Então, como objetivo básico, esse é um estudo bem interessante, que explica através da neurociência os efeitos da meditação mindfulness, a gente tem como grande objetivo, durante as práticas, trabalhar no controle da atenção, trabalhar a regulação emocional e o self-awareness, que é a autoconsciência. E tudo isso a gente vai desenvolver uma resposta de uma maior autorregulação. Tá. O que nós sabemos hoje, através de vários estudos, né, e a nossa professora Josimari de Santana, que está no nosso time agora, mostrando que a regulação da dor, que é feita pelas terapias, meditativas, elas podem alterar o funcionamento das áreas do cérebro em uma extensa rede, incluindo as regiões até não nociceptivas. Mas a melhora da dor que vem não está relacionada pela intensidade, sim pela experiência afetiva da dor. Então, o indivíduo, ele modifica a sua forma de se relacionar com a dor e isso influencia todas essas áreas de conexão cerebral, cognitiva e emocional. Então, alguns estudos que mostram que os mecanismos que acontecem no cérebro através da modulação por conta da meditação, então, através da atenção centrada, a prática você gera uma regulação cognitiva e modifica então a experiência sensorial. Então, basicamente, a relação de meditação com a dor, ela se resume a isso, assim, né? Obviamente que a gente tem muitas coisas aí associadas, mas para facilitar o nosso entendimento. E aí alguns estudos com ressonância magnética funcional mostram para nós que através do treino de meditação existe uma redução de atividade em áreas do córtex relacionadas à dor, como a área do córtex somatossensorial primário contralateral. E além disso, existem reduções também que acontecem induzidas pela meditação na classificação da intensidade da dor, que foram associados ao aumento do córtex cingulado anterior e da ínsula anterior, que são áreas envolvidas na regulação cognitiva do processamento nociceptivo. Então, o que nós sabemos é que essas áreas cerebrais, elas modificam, né, as suas conexões e comparados com o paciente sem dor, a gente observa essas diferenças. E inclusive pacientes pessoas que não estão meditando. Aí esse estudo é um estudo interessante, demonstrando que a meditação comparada com exercícios de relaxamento alteram as atividades do sistema nervoso autônomo, demonstrando uma autorregulação em comparação com o relaxamento, né? Então, isso mostra para nós que além de repercussões na dor, né? A gente tem alterações a nível do sistema nervoso autônomo. E isso é muito interessante, porque na dor crônica, a gente sabe que existe uma menor ativação parasimpática, essa desregulação autonômica, ela está presente, e isso gera toda uma reatividade emocional. Portanto, se eu tenho, né? Então, e esse estudo mostra aqui, pacientes com dor crônica, que pacientes com cefaleia, demonstrando uma alteração na variabilidade da frequência cardíaca, eu preciso começar a ampliar um pouco mais o meu olhar, né? E esse é um estudo bonitinho que mostra que o estado emocional, o estado fisiológico no sistema no estado parasimpático, ele é de um jeito e no simpático ele é de outro, né? Então, através da meditação, a gente consegue explorar mais algumas questões no sistema, no estado parasimpático, né? Então eu consigo ter algumas respostas positivas, diferentemente quando eu estou no estado de estresse, que eu tenho a predominância do estado simpático. E isso gera uma menor
raciocínio, uma menor cognição em relação a tudo que está acontecendo e uma resposta ampliada de frequência cardíaca, respiratória e do sistema de pressão sanguínea. Então, como um dos grandes objetivos da meditação, e aí indiretamente isso afeta a dor, é a regulação emocional, né? Então, através da percepção de estímulos negativos, foi identificada a ativação reduzida de regiões envolvidas no processamento das emoções, como a amígdala e o hipocampo. Portanto, nós temos como objetivo modular, através da influência da via top-down, a questão cognitiva da dor e emocional, tá? Alguns estudos ainda vêm querendo discutir sobre a abordagem top-down ou bottom-up com relação à regulação emocional. Então, aparentemente, as vias que se ativam nos indivíduos que estão iniciando o processo meditativo é top-down para regular as emoções, e o indivíduo que já é meditador, ele tem uma ativação via bottom-up. Mas isso é algo a ser ainda em discussão, mas demonstrando que ambos ativam as vias e mais o efeito benéfico de regulação emocional, e a estratégia ela ganha por conta desse treinamento, né? E aí nós sabemos que então a menor ativação, né, daquilo que eu falei lá no começo, que é o modo default, ele é visto em indivíduos durante a meditação. Então, quanto maior consciência do momento presente e diminuição dessa autorreferência, ela é benéfica. E isso está relacionado com emoções positivas, estado de bem-estar. E o que é não visto no indivíduo com dor crônica. Então, a gente sai um pouco daquele estado de ruminação frequente através do treinamento meditativo. E aí, obviamente, que a gente tem que extrapolar esses dados para os indivíduos com dor crônica. Então, resumindo assim, o mindfulness, ele tem como objetivo controle da atenção, regulação da atenção, a regulação emocional e uma maior consciência do corpo que é perdido nos indivíduos com dor crônica, tá? E alguns estudos que vêm trazendo para nós o quanto a meditação, então, ela está associada, né, com as adaptações sensório-afetivas através do treino. Então, esse estudo é um estudo interessante, mostrando a diferença dos praticantes novatos e experientes, demonstrando então que a meditação ela gera um processo de regulação da dor, e isso nos anima, né? Então, o nosso grande objetivo é afinar essa questão emocional, cognitiva, sensorial e minimizar então as nossas dores. Bom, então, apesar da nossa aula ser hands-off, eu proponho aqui uma dada de mãos aqui para a gente finalizar, agradecer as parcerias e lembrar, sim, que nós precisamos olhar para essa dimensão multidimensional para o paciente e atrelar o máximo de condutas que vão gerar benefícios ao seu tratamento e não perpetuar a sensibilização do seu corpo, ok? Muito obrigada por sua presença, me coloco à disposição para quaisquer dúvidas e até a próxima. Tchau!